Ô, vó, esse cachorro quente tá demais, hein? Hein? O hot dog tá muito bom. Como? A salsicha. O quê? Eu preciso abrir meu coração. Eu escuto bem, mas é que eu adoro ouvir meu neto elogiando a minha comida. A salsicha tá muito boa. Xixa, salsicha? Pra gente de verdade, salsicha de verdade. Cozida lentamente pra você só precisar aquecer. Perdigão, se é de coração, é de verdade.